Divisão de hoje! Só a galera do canal, olha seu beleza! Tem bigode com a garganta zoada. Bora pra mais um vídeo. Reagindo ao canal Notícias Malandras, segundo que Ramon Treina Fofo, Ramon Responde, Altura, Treino Insano para o canal Olympia. Bora ver como é que tá esse vídeo, mas primeiro seu Zé Ruela. Me ajuda a bater essa desgraça nessa meta, cara. 1000 inscritos que eu preciso pra gente poder monetizar esse canal. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, se inscreve também no canal Notícias Marombas e bora pra cima, seu doido. Chris, how hard do you think he trains? I told him last night he trained as a little girl. Well, it took me to yesterday, right? Nunca tive a do Brasil com uma questão de treino. Enfim, chegou o momento mais aguardado pelos fãs do Ramon e Cbum. E o Dino representou o Brasil nesse treino com o 4 vezes campeão da classe Cruzeiro. Para estragar, os alimentos embalados a vácuo são embalados a vácuo, inclusive no vapor. Vem direto por tudo. E claro que você cria sua conta por de para receber 15% de desconto. E para contas acima de R$300, o cupom é Notícias Maromba 20 para receber 20% de desconto. Tá esperando? Muito bom, cara. Você quer o corre lá e garante. Finalmente chegou o tão esperado dia do treino entre Ramon Treina Fofo e Cbum. Os dois hoje são os atletas com mais projeção na classe Cruzeiro, sendo o Cbum 4 vezes campeão e Ramon logo ali no top 2, tendo apenas o Cbum à sua frente. O treino aconteceu no canal oficial do Olympia, separamos aqui algumas partes para vocês. Mas antes eu peço que você confira se você está inscrito aqui no canal. Mais de 50% das pessoas que assistem os nossos vídeos não estão inscritos. Então confere sua inscrição aqui no canal e já deixa aquele like aqui nesse vídeo para fortalecer. Bora conferir. Cbum said, full-time classic. Mano, tá caindo muito desculpa aqui, tá até no meu dedo. O áudio do vídeo vai ter que tomar. Olympia, in the classic physique Olympia. Hey, good, man. Good, doing good. Happy to be in Arizona. Happy to be training with Mr. Dino over here. He looks a little bigger enough. I'm keeping my hoodie on before I get out of here. I'm feeling happy and ready, actually. Congratulations on your own classic win. Yeah, thank you. And, you know, however you feel, 3 days after a show, you wake up in the morning after a steak, 5 hamburgers, and some pizza, and think, I wish I looked like this on stage. I might be what he's got going on right now. I don't know, you look pretty good on stage. I think you should be happy with how you look up there. Well, then, how hard do you train? Yes. Harder than Chris, he said. Chris? How hard do you think he trains? I told him last night he trained like a little girl. You're home, man. You took me yesterday, right? Chris, I'm just going to ask you, are you ready? Born ready. He was born ready. I'm going to prove them wrong. Ele tá engatinhando em inglês, mas ele já tá ignorando. Right? He's learning English, I'm working on my Portuguese. Vocês estão pronto. Está pronto. He says he's ready. Chris says he's ready. We'll let them warm up. As they're warming up and getting ready for a killer, what are you working on today? Back fist. They're going to work out back. Luta, tudo tem que ter pra resolver. Se não tiver, não, vai dar nada. Tá ligado? A rivalidade é isso daí. Um zoando o outro e mostrando resultado. E tipo, você treinando igual a garota, ele já é o top 2 do mundo, né, mano? Você não se liga, não, ele vê. Been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha,
got there cold-blooded, icy. The numbers grow is when I call pricing. In the front row, run it up when they hype me. The following world, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the person making change, I've been working this exchange, talking off and listen things, don't make a fucking name, I just wanna be famous, but I don't let that stop. E nessa música ele disse daí eu faço, né, então ele é muito bom, muito bom, continua estudando, vai continuar gerando muito. This game, no, I'm not that vain. I just wanna. Okay. Stay up there. Keep that chest here. Okay. There you go. When you do it, keep it chest like that. You know, when you come up, and I set it both together, yeah. And then it's a negative on the way down, Get that negative on the way down first. Yeah, perfect. Okay. Come on. Stay there. Good. Yeah. You use your legs to help get the exercise. Testing. I don't know what it is. I don't know what it is. Participar da live, pra ir interagindo com a galera do Brasil, conta pra galera do Brasil que nós passamos aí. É isso aí, eu falo do Brasil. Eu queria ver a galera realmente ter um encontro de lá. Só que o momento que eu vim lá pra fazer uma moto, é uma das metas que a gente tem na vida do povo, falando inglês, pra aprender o inglês. A gente já conseguiu ter uma comunicação mais feliz. É que legal que também está tendo um papel de português. E aí, um dos objetivos de carreira era vir na Alemanha do Rai, conseguir. E agora continuar aqui, ó, para poder passar o segundo. E para que vocês sejam o objetivo máximo, de cara. É ser o melhor do mundo, né? Um dia, a change of wind do Boy Bees é a música grande, então eu vou fazer. Enfim, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Vamos para o ano e setembro. Conseguir treinar o segundo. Enfim, a gente vai acompanhar os próximos passos. Não sei se ele vai. Eu acredito que sim, né? Se ele vai ter um período de descanso. Para poder, né, aparecer a luz, continuar, para depois voltar primeiro para a preparação para a entrevista. É isso, galera. Se inscreve no canal, a gente está tendo essa meta, sendo desgramado. Deixa o like no vídeo, se inscreve.